depois ouvi o Sr. Alben tocar e a Dona Perpétua a acompanhá-lo a cantar. E esse peso aumentou, porque ainda foi mais bonito. No caminho para casa, disse: bom, isto não pode ser, não pode de maneira nenhuma desaparecer esta arte magnífica, este bocado tão rico do nosso Alentejo, que está esquecido, que está perdido, que permanece completamente incógnito no meio da nossa realidade. E no caminho surgiu uma ideia de propor ao Sr. Galbento, ao Sr. Francisco António e à Dona Perpétua que fizéssemos um grupo. E o Sr. Francisco António esfregou as mãos. Ele estava sempre disposto, estava sempre disponível para o cante. A Dona Perpétua riu-se, achou graça e entusiasmou-se. O Sr. Galbento, o homem com os pés mais assentos no chão, disse: um grupo, agora com a minha idade, agora andar por aí, tenho o meu trabalho, tenho a minha vida. Isso, se fosse há uns anos atrás, isso tinha sido bom, mas agora... Bom, a Dona Perpétua convenceu e, passado pouco tempo, andávamos por esses palcos, andávamos por esse país, fomos aos Açores, fomos ao Canadá, andávamos a deixar de boca aberta todas as assistências que os ouviam. Simultaneamente, nós, no programa Património, batíamos a tecla todas as semanas, todas as quintas-feiras, rodava o disco do Dr. Zé Alberto Sardinha com estas lindas modas de uma recolha por ele feito entre 63 e 85, e começámos a sentir algum entusiasmo, começámos a sentir que a campanissa começou a ser considerada como nossa. As pessoas começaram a entender que a cultura alentejana já não era só o cante às rosas, mas era já também uma tradição antiga ligada à viola campanissa. E nós...